Oi, sociedade 5! É muita coisa, tá? 5 truques para ter mais estilo. Eu não vou nem enrolar porque você precisa desse vídeo. E o primeiro truque é importante, só não é mais que o último. O quinto truque é o mais importante de todos. Tô brincando, todos são. Mas o primeiro truque é que para você ter estilo, os seus looks precisam ter fórmulas. Letícia Secato. O que que significa isso? Amiga, olha esse look que tá aparecendo aqui na tela. Repara uma coisa junto comigo. Ele tem fórmulas. Início, meio e fim. Então, ele tem uma parte de baixo, tem um cintinho, tem uma sobreposição que faz todo sentido nesse caso ser uma jaquetinha cropped ou um blazerzinho cropped. O cinto tem uma conexão com a bolsa, ainda que não seja obrigatório você ter essa conexão de cores. Aqui nós temos e ficou legal, fez sentido. A sandália tem uma conexão com o óculos, ela tem diversos elementos. Se a gente for contar essa fórmula, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elementos. Se ela muda o look dela para outros elementos, mas mantém a mesma fórmula, ela continua estilosa. Por quê? O que significa que a pessoa é estilosa? Significa que quando a pessoa bate o olho para ela, ela entende que dentro daquela intenção de imagem que ela trouxe, ela conseguiu contar uma história de início, meio e fim. Olha esse look aqui, mesma coisa, nós temos uma fórmula. Você olha pro look, você sente uma harmonia de cores, você sente uma excelência de variedades utilizadas. Eu tô chique hoje, né? Hoje eu tô assim, um vocabulário de milhões, mas eu tenho um sapato que tem uma correlação com toda a estética do look, na alça da bolsa, no fundo da calça, no cinto, o cintinho fininho ali, mostrando que ele está ali apenas para compor. Ele está ali apenas para finalizar e criar uma fórmula perfeita. A mesma coisa acontece com esse look, inclusive, olha que interessante. Aonde está a conexão do marrom dessa bolsa? Nesse look que tem tudo para ser um all black básico, mas ele está assim, elegantíssimo por conta desse cinto, essa corrente que está por cima, que está fazendo conexão com esse brinco. Qual é a conexão da bolsa aqui no look? Deixa aqui nos comentários, depois eu volto nele. Vamos ver se você enxergou, tá? Eu vou responder todos os comentários sobre esse look especificamente. Agora, depois eu volto nele. Olha esse aqui. Você pode não amar esse look, porque a intenção dela é trazer um ar de diversão, de criatividade, porque esse óculos, ele está assim, né? Não too much, eu acho que não é essa palavra, mas ele está intenso. Você bate o olho e você vê que ele existe ali, ele está imponente. Só que ele tem uma conexão perfeita com o sapato. Então, ela tá num look todo branco, mas ainda assim ela carrega uma fórmula aqui nesse look. Esse óculos aleatório, ele pode até ser aleatório pro seu ponto de vista, não pro dela, porque ela criou uma intenção aqui. Mas ele não está perdido, porque existe uma fórmula por trás. Agora eu vou voltar naquele look. Ó, a bolsa tem conexão com o batom. Muito legal isso, né? Olha como ela pensou em cada detalhe, isso fica visível, você não precisa ser um expert da moda, um especialista. Você precisa ser uma consultora de imagem, estilo como a Letícia Secato. Você bate o olho e percebe que existe uma conexão. E essa conexão, ela foi pensada nos detalhes. E eu amo isso, tá? Olha esse look aqui também. Ele é um off-white cheio de intenção. Se você reparar os elementos, você bate o olho no look e você enxerga uma harmonia. É bonito de se ver. Isso significa criar fórmula, e eu particularmente adoro. Olha esse look rosa com vermelho. Cara, ele tá cheio de conexão, ele tá cheio de fórmula, ele tem uma cintura acinturada com uma faixa embaixo, né? A base do look é vermelha, assim como o batom, assim como a boquinha da boca, que na verdade é uma alça. A boquinha da boca foi ótimo. A boquinha da bolsa, que na verdade é uma alça, que ela tá segurando a bolsa, e o sapato é vermelho, eu achei lindo. Essa moça tem muito bom gosto. Não sei se você já tá aqui no canal faz tempo, você já com certeza viu ela sendo referência de vários looks que eu mostro aqui, porque ela é muito fashionista, cara. Eu adoro. A mesma coisa acontece com esse look. Olha a riqueza de detalhes. Olha esse sapato P&B. Aí você tem o preto aqui embaixo, você tem o preto no pescoço. Cara, tá um espetáculo. Lindíssimo. Quando você cria uma fórmula pros seus looks, significa que você pensou nele inteiro, tá? E o mais engraçado é, como que eu vou validar que esse look tem uma fórmula perfeita? Muito simples, as pessoas te enxergam, as pessoas te elogiam ou não. A gente vai falar disso mais pra frente.
Mas você é vista, tá? Quando você tem uma fórmula, você é vista e você sabe, assim, sabe? Caraca, todo mundo comentou hoje desse look. Nossa, as minhas alunas, né? Eu tenho um curso chamado Descubra Sua Intenção. As minhas alunas, elas falam assim, Letícia, tem uma aluna minha que se chama Liliane. Lili, se você estiver aqui, deixa aqui nos comentários. Letícia, as pessoas do meu trabalho não estão entendendo nada. Ela falou, as pessoas não estão entendendo nada, porque eu chego assim, pra abafar e tá todo mundo reparando que eu estou muito mais intencional, que eu estou me vestindo muito melhor e me preocupando com os detalhes. Amiga, os detalhes fazem a diferença, porque ninguém tropeça em montanha, as pessoas tropeçam em pedrinhas. Quando eu penso em detalhes, eu penso em quê? Acessórios. A dica número 2 para você ter estilo é você abusar dos acessórios. É você ser intencional nos acessórios, como, por exemplo, essa moça aqui da foto, que está com um acessório lindíssimo, mera semelhança. Olha como faz a diferença quando você traz um acessório. Às vezes você tá com um look que ele é básico, mas você trouxe o acessório, pronto, você dá outra cara pro look. O que eu quero que você perceba aqui? Quando a gente fala de acessório, a gente fala de um investimento que ele é muito mais baixo do que você pensar no look num todo, né? Nas peças de roupa, no sapato em si. Por quê? Você pode ter um giro maior, então você consegue ter volumetria de acessórios e fazer com que você tenha vários looks diferentes. Porque às vezes você muda um acessório e pronto, mudou o look inteiro. Então é fácil de investir, é fácil de colecionar. Você pode entrar em trends através de acessório porque não tem um custo alto. Muitas pessoas perguntam assim, mas aonde eu vou encontrar esses acessórios, né? Como eu vou encontrar esses acessórios? Eu não sei se você reparou, mas hoje eu estou intencional nos acessórios em prata. Inclusive, os acessórios pratas, né? Eles ornam muito bem com a minha harmonia de cores. Dentro da minha paleta de cores, eu tenho muito mais harmonia quando eu trago acessórios no prata. Então, hoje eu vim com essa argolinha mini. Ela é de um mini para médio, assim, não é piquititinha, mas também não é tão grande, que ela é toda cravejada e esse colar que chama uma atenção, só que é uma atenção, assim, na medida, no detalhe. Todos esses acessórios que eu estou usando hoje, eles são da Lunosé. Vou te apresentar porque vai valer a pena. Olha isso aqui, amiga. Não é brincadeira. Olha esse site. Olha o preço dessas peças. Olha isso. Colar Riviera de Zircones, R$31,50. Olha esse jogo, olha isso aqui cravejado, essa pulseira toda de Riviera. Eu pedi uma pra mim, inclusive, deixa eu te mostrar. Eu achei tão incrível esse site que eu tenho certeza que você vai amar. Olha essa pulseira, cara. Ela é muito linda. Eu comprei várias coisas dessa loja e eu me apaixonei dessa marca. Vou deixar aqui na tela a minha caixinha de joias, só com joias da Lunosé, enquanto eu te conto mais sobre essa marca. A Lunosé, ela foi criada para quem valoriza estilo, qualidade, elegância. Cada peça é selecionada, tá? E são peças folheada a ouro branco ou a prata, tá? Então tem um acabamento que a gente chama de um acabamento luxo, por conta de serem folheadas. Além de você conseguir montar o seu armário cápsula de acessórios intencionais, caso você esteja procurando uma renda extra ou esteja em transição de carreira, também é uma ótima oportunidade de negócio, porque você consegue ter uma margem de lucro absurda com essas peças da Lunosé e não tem como não se apaixonar. Para hoje, eu quero que você aproveite essa oportunidade, porque além do site em si já ter um desconto absurdo, frete grátis acima de 200 e quanto? R$299, que você vai, amiga, você vai aproveitar muito. Além de tudo isso, também tem um cupom especial para você que me acompanha aqui no canal. Tá aqui na tela o cupom Letícia Secato. Tem um QR Code também. Explore o site da Lunosé e compra essa caixinha também, pequenininha, fofa, porque agora que eu viajo, eu coloco todas as minhas joias aqui dentro. Acessórios importam e você precisa saber investir. Para isso, você precisa ter uma marca de confiança que vai te oferecer muito além de um acessório. É um acessório que você consegue carregar para a vida. Por isso, eu recomendo a Lunosé. Aí, beleza. Você fez sua comprinha lá na Lunosé, usou o parcelamento 10 vezes sem juros, que você vai comprar um monte de coisa. Montou seu lookinho ali com fórmula, com os acessórios perfeitos. A terceira dica que eu tenho pra você hoje, pra você conseguir ter um estilo, não só conseguir, mas mantê-lo, é não se importe de ser questionada. Amiga, agora a gente vai ter um papo muito sério aqui. Quando uma mulher inspira,
ela vai pegar um grupo de pessoas que vai se sentir extremamente inspirado ou inspirada, enfim, tanto homens quanto mulheres. E esse grupo de pessoas, ele vai saber te elogiar, do tipo, nossa, como você está bonita hoje. Eu amei o seu look. Ai, que brinco perfeito. Que colar maravilhoso. Você fala, ah, muito obrigada, né? Se você precisar da dica, eu te passo contato da Luna Z, por exemplo. Mas vai ter um outro grupo que vai tentar te frustrar, tentar te tirar desse caminho intencional, que vai fazer piadinha com seu estilo, do tipo, nossa, pra que você tá se arrumando tanto? Nossa, por que você tá cheia de acessórios? Tá se arrumando pra quem? Tá cheia de tempo, hein? Essas pessoas, elas também estão sendo impactadas por você, mas elas não sabem se expressar. Eu preciso que você faça um pacto comigo hoje aqui, que é o seguinte, você não vai se importar com esse tipo de comentário e nem vai desistir de ser cada vez mais intencional. Sabe por quê? Vai passar um tempo, uma semana, duas, essa pessoa já estará usando Luna Z, essa pessoa já estará com looks mais intencionais, porque mulheres inspiradoras inspiram, tá? Por mais que os outros não saibam se expressar, nem todas as pessoas vão te colocar pra cima, mas você é o seu maior problema e a única solução. Então se prepare para ter estilo, mas também se prepare para ser questionada. Você precisa estar pronta para isso. E a última dica e mais importante de todas, eu falei no início do vídeo que assim, a primeira era incrível, mas a última era assim, imprescindível. Para você conseguir ter estilo, tudo bem, você vai ali montar suas fórmulas completas de look, você vai fazer suas comprinhas de acessórios, você não vai se importar com o que dizem, mas ainda que você faça isso tudo, se você não tiver essa quarta dica, você está no caminho errado. E a quarta dica é, seja intencional. Sabe por quê? Quando você é intencional, você é única. Você tem um DNA de estilo que as pessoas batem o olho e elas já entendem o que você quer comunicar. Elas já sabem com o que você trabalha, elas sabem se você tem poder aquisitivo ou não, elas querem ter você perto. Quando você tem intencionalidade, quando você tem intenção de imagem, você sabe exatamente aonde você quer chegar e você não parece ninguém, você só parece você mesma. Aí você entendeu tudo, amiga, porque você vai ser tão respeitada, tão ouvida que, tipo assim, não tem pra ninguém. E é pra isso que você veio ao mundo. Como você vai fazer isso? Clica no primeiro link aqui dos comentários que tiver sobre o DSI, que é o meu curso Descubra Sua Intenção, porque já já temos turma nova. Deixei até um recadinho da Caroline Pires, que ela deixou lá no DSI. Amando cada dia mais ter feito esse investimento e poder estar aprendendo mais sobre a minha imagem. E aí, quem mais deixou aqui? A Marineide Alves, que também é minha aluna, colocou. Que vergonha dos meus looks até hoje, kkkkk. Mas pretendo, com todas as minhas forças, colocar tudo que estou aprendendo em prática. Esse comentário que ela deixou lá no DSI foi dia 27. Eu tenho certeza que hoje a Marineide tem outra intenção de imagem, porque as minhas alunas são muito dedicadas. E se elas conseguiram, eu tenho certeza que você também consegue. Um beijo. Tchau!